Você vai entrar aí ou vai tentar entrar? Aí, favela, tecnologia para vocês, forte. Cascão, encerrando aí o dia de hoje, quinta-feira. Mais um dia cansado, vamos que vamos com Deus todo mundo. Tchau pra vocês. Aí, vamos aí. Primeira vez com banda e eis a questão, vamos ver se vai virar, né? Graças a Deus aí o Trilha vai vir com outra cara aí. E se Deus quiser aí, vocês vão gostar. Se não gostar também, né, mano? É, tô orando por cada um de vocês aí. Ah, mano, eu aprendi pra caramba. Não tanto eu, como o rap vai aprender também, entendeu? As pessoas que ouvem o rap, entendeu? Que curte, que gosta, tá ligado? Acho que a gente tem que sempre agradecer a Deus em tudo que faz. Rapaz, o negócio tá doido, hein? Você viu o Karatê cantando reggae? Peão de vida louca, reggae? O que acontece é que tem toda uma situação e se você não der conta da vibe, o bagulho não fica pedreira. Nossa, o moleque toca muito, hein, mano. Eu acho que é a banda da vida louca. É toda uma situação, ó. Toda uma situação que depende da vibe. Eu gostei muito, não sei vocês. Porém, o que vocês pensam não interessa, porque o dinheiro do DVD é meu. Beleza? Mas divide aí, fazer o que é sua última visão. Repita e faça, aprendeu a lição. Pra mim é tudo novo, né, não, Luiz? É o seguinte, o responsável por tudo isso é o... Pela banda é o Pudim. O Pudim foi o primeiro a falar que nós tínhamos que tocar com banda. É. Não, foi. Eu falei pra ele, tá ligado? Eu falei da banda, eu falei, ó, vamos montar a banda que é um barato louco, né? Vamos lá ver o que vai dar agora. Esse é o famoso, famoso, famoso. Esse é o famoso. Então, a gente já conhece o som do Trilha, tem uma cara, né? Lógico que o som que a gente ouve é aquele som com programação, mais a cara do hip hop mesmo. Os caras são verdade no que fazem, assim. Essa gravação desse DVD é exclusivamente pra saber quem é e quem não é. E quem tá do meu lado aqui é o Karatê.
Meu irmão de fé, camarada. Fiz bacon. Meu amigo de fé, meu irmão, camarada. A ansiedade com certeza vem naturalmente, né, mano? O bagulho vem, nervosismo, gela mesmo. Você vê aquilo ali de perto ali, ó. Você gela, entendeu? Tá gelado, né? E como... Não, esse daqui é um bagulho que eu vou tentar fazer. Na hora do show eu vou tentar fazer, não é? Chapadão de cachaça, o maluco sai a mil. Quem viu, viu, é o país Brasil. Sou pro destruidor, não sabe que serás assolado. Depois já dou a guarda que seu dia tá contado. SP capital, a terra da garoa. Zé Povim, Deus o livre pra julgar. Não enjoo e monta casa de caboclo. Pra mim só vai vendo, me envolveu num buchicho que eu nem tava sabendo. E já pensou, malucão, se eu sou mente fraco, vingador, me arrastado de chapéu na criaca. É, mas Deus é justo, ele sim tem lealdade. Só a justiça não falha, e o veneno é pros covardes. E se pensou que venceu, não se enxerga no espelho. No livro de Moisés, não passou no mar vermelho. Quem se ilude não tem fé, um dia acaba de joelho. E não estaria deprimido se escutasse algum conselho. É pouca do Almagedon, juízo final. Deus é mais, sabe o dobro, na fé vence o mal. Negou. Deus é mais, Deus é mais. Os mensageiros choram amargamente. Aí a fita é o seguinte, muita gente fala, o som é da hora, tá bonito, mas não dá valor pros caras desse aqui, ó. Esse, não é esse cara, nós não canta. Entendeu? Esse é o cara, ele é firmeza total aí, Kaká. Valeu. Tá todo mundo no pente. O que tinha pra acertar já acertou. Agora é só gravar. Esse aqui é o Pita, meu camarada. Aí. Certo, Pita? O Pita é o cara que... O primeiro estúdio na minha vida que eu conheci quando eu saí da cadeia foi o do Pita. O cachorro e o cobra do Conexão me levou lá. A roda entrada, mata a vítima espelheira, Regina Galorato. Tem que trabalhar e deixar de ser notícia, se liga, sangue bom. E o Pita fez um som comigo que falava: tá lá um corpo estendido no chão, lembranças de uma mulher de Angô, malandro junto com trabalhador. Lembra desse som aí? Então, aí hoje o Pita tá aí participando da... O Pita é o que vai gravar o som, vai colher o áudio do nosso DVD. E eu queria que o Pita mandasse uma mensagem pra rapaziada aí, pra molecada. Aí, rapaziada, ó, o Cascão como exemplo, hein? De firmeza, hein? De fé em Deus, de coração firme, de coragem, de guerreiro. Ele e os aliados todos. O Boca, o Velho, Karatê, X-Bacon. Ó, um salvo aí, molecadinha. Fica ligada no exemplo. É só isso aí, é trabalho e humildade. O rap ainda é a revolução, apesar da moeda. Um por amor, dois por dinheiro. Tá tudo certo, é só dar a primeira nota e vamos arrebentar. Mesmo total aí, ó. Direcionado do Gueto 2005. A gente teve só praticamente 2 dias pra estar fazendo o que a gente está fazendo aí. E houve um sincronismo assim maravilhoso. E amanhã vocês vão poder ver um pouquinho mais disso aí. Valeu? Olha o bagulho como tá louco, ó. Tá embaçado, hein?
Vai, entra, mano. É isso. Não tem que entrar ninguém, trava o portão lá, João. Meu nome é Dalila, sou irmã do Karatê, vim aqui assistir o show, tô firmão. Vou botar um pedacinho pra vocês aí do trecho que nós vai lançar aí no novo CD. Só um pedacinho, só um pouquinho. Como é que é, se lembra? Lê, a carne é fraca, pô, será que você não vê? Não vê que sua vida aqui é fácil de perder. Pra você ficar difícil enxergar a trajetória, seu passado revoltado, lutas por vitória. Tem os homens do mal condenando a esperança, mas quem tem fé, diz o velho. Quem é o amigo dele? É vocês dois? Isso, aí tá muito fácil. Agora sim, você falou minha língua, pode entrar. Então eu e minha coroa acabamos de chegar aqui, minha irmã e o menino ali. Ah, tô falando com ele, ó. Vê só se ele escuta. Cascão! Ô, Cascão, já põe meu truque. Não, só. Tô tranquilão, pode ver que hoje eu não vim passar som, eu vim direto mesmo já pra fazer. Como é que tá Cascão? Não, eu falei pro Luciano, não chamei ninguém. Opa. Salve, chegamos na casa, irmão. Maria, 6, dia 6, isso mesmo. Cascão tá tentando segurar a bronca, mas não dá, tá difícil. Você tá roubando. O Romero é só cara comprar. Tranquilo, mano. Ansiedade, nervoso, a milhão, tá ligado? A milhão. Um dia feliz pra mim, tá ligado? Um dia vitorioso pra mim, tá ligado? Um dia histórico, posso dizer assim, entendeu? O bagulho é louco. Tem muita coisa pra acontecer ainda. E aí, Cascão? Cascão? Ô, Cascão? Não adianta você roncar, senhor. Não adianta você roncar. E aí, Cascão? Não dá pra falar. Aqui fora, o cara que vai tocar da banda, da guitarra, olha onde ele tá, ó. Não, mas isso é uma glória, né, velho? Da hora, o bagulho tá lotado. Então, infelizmente, o talk box, aquele do Zappa, do Earth in the Fire e tal, infelizmente, hoje não vai rolar, bichou em cima do palco na passagem. Ô, mano, ô, espera sair o carro aí, Ô, Billy, vai pro Billy ali. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho, pro braço, vai, Billy. Ô, Billy, vai com esse cara no seu carro ali. Rapidinho,
Um é você, milagre eu não posso fazer, não leva mal. Nem sabendo eu tava, você chegou de surpresa. É, então, mas aí foi que ele me ligou, falou que você falou pra vir. Não, ok. Não, então ele mentiu, chamei ele que ele mentiu. Você tá com quem? Sou da casa. Você é da casa? Da casa. Você tava hoje, você trabalha de quê? Hoje? É. Chefe de divulgação da casa. Hã? Eu, William e Ferrugem. Quem é os mano, pra mim saber? Que vocês não vão poder ficar andando. Vai lá, ó. Vai, Cascão. Para aqui, cara. Vamos ficar as coisas aí, Cascão. O bagulho tá doido. Eu que era pra cantar, tô trabalhando. Vai vendo. Tá ficando louco. O bagulho tá difícil, hein? Não, não, a sua festa vai ser aqui fora. É, a mulher do Cascão, a Solange. Onde ela tá aqui? Ó, o negócio apertado, como é que tá aqui? Eu sou a mãe do Cascão, eu vim participar do show. Eu vou cantar uma musiquinha. Mamãe, mamãe, como eu gosto de você. Minha mãe que me faz falta, minha vida e meu viver. Quando eu disse a vida, eu quero ouvir louca. Quando eu disse a vida, eu quero ouvir louca, diga a vida. Trilha
graças a Deus é bastante religioso assim em algumas partes, e não é por isso que a gente faz várias músicas falando de Deus, falando de sobre a Bíblia, com palavras da Bíblia. Você, se você depende de Deus assim como eu, certo? Eu só ia pedir pra vocês, quem tiver com bebida, se puder jogar fora em respeito a Deus, se tiver com cigarro, apagar, geral, que é o seguinte, o pastor vai... A minha maior vontade, eu já até falei na Rap Brasil, os caras tá ligado? A minha vontade é ver 45 mil cantando uma música que louva Jesus Cristo. Como eu não consigo levar todos vocês pra igreja, como eu não consigo levar, porque cada um aqui tem um pensamento e tem uma determinação própria, então eu trouxe a igreja até vocês, então só queria só o respeito enquanto o pastor prega pra nós. Antes de qualquer coisa, eu quero primeiro agradecer a Deus e dizer obrigado ao Cascão aí pela confiança, pela credibilidade, pela oportunidade. E eu trouxe uma mensagem, um recado para você aqui essa noite. Deus é o caminho. São homens, são mulheres, são famílias que estão aqui hoje, Deus. E o Senhor conhece a necessidade de cada vida e de cada coração. Jesus, eu sei que há um propósito em tudo isso. Talvez alguém aqui não esteja entendendo, não esteja compreendendo, mas no amanhã ele vai entender, ele vai compreender. Porque o que está havendo aqui, Deus, é a manifestação do teu amor, da tua bondade, da tua paixão por cada uma dessas vidas. São pessoas pela qual o Senhor deu a vida, derramou o sangue, e que muitas vezes o inimigo quer roubar, quer destruir, quer matar. Mas hoje está sendo estabelecido aqui um pacto, Senhor, uma aliança está sendo estabelecida aqui hoje. Ó Deus amado, uma aliança de compromisso contigo, Deus. E eu sei que a partir de hoje, o Senhor fará parte ainda mais no caminho, na vida de cada uma dessas pessoas. E a minha oração a ti, ó Deus, é para que o Senhor proteja cada um desses jovens, para que o Senhor proteja cada uma dessas pessoas. Ser professor de uma faculdade particular, onde ele recebe salário, os alunos pagam mensalidade, e ele não tem vergonha de ser amigo do mais louco da faculdade, o ex-presidiário. Firmeza? Primeiro dia de aula, o professor entrou na sala e falou pra todo mundo: fala o seu nome e por que você escolheu fazer direito. Eu levantei e falei assim: aí, Djalma Oliveira Rios, 30 anos, sou ex-presidiário, nunca vou ser juiz, promotor, muito menos eu vou prestar concurso público. Eu escolhi fazer direito, que é pra me ser mais forgado do que eu já sou. A conclusão que eu tenho é que a lei só existe para oprimir o povo da periferia. O direito penal só existe para oprimir o povo pobre. O direito penal só existe para encarcerar a população carente. É só para isso que existe. Mas a gente tem que lutar. A gente tem que lutar. Também tem que procurar sair do gueto, ir para a escola, para a gente tomar todos esses lugares que estão aí para ser tomado. A favela tem que sair da favela e tomar o poder através da caneta. É isso que eu tenho pregando. Eu acho muito importante vocês, hoje no lazer e amanhã, tá na escola. É isso, só a caneta vai libertar vocês. Espera que já vou sair aí. Vai pegar. Ei, irmão, fica com você sempre aí. Vai, entra, mano. É isso. Beleza. Já vamos descer pra frente agora. A gente tá aqui prestigiando o DVD do Cascão. A festa tá bonita, a casa tá cheia, som de qualidade, tá todo mundo empenhado aí, né, meu? Tá na produção do evento. Pô, pra nós é uma satisfação aí, tá ligado? A rapaziada convidar a gente pra fazer esse show aí, da hora, tá ligado? E o Trilha aí, Conexão do Morro, e os outros grupos aí que vai estar também na festa aí, a gente espera sempre o melhor da gente, né? Logo mais a gente também tá voltando com o CD novo, já tá vindo com o DVD também, e a gente quer chegar no progresso também, como todo mundo, que a gente também já tem uns dias que tá batalhando, né? E meu ser e a missão tá na mente, o amor e o respeito.
O objetivo é paz, o compromisso é do gueto. Nesse momento, o mensageiro de Cristo. Mas nós estamos, como minha esposa disse ali recentemente, recepcionando a rapaziada, entendeu? Tá tudo aí somando também no DVD do Mano. Apresenta gravação do DVD